Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório. Hoje tem historinhas para dormir. É uma coisa meio perigosa trazer relatos de pescadores. O motivo é óbvio. Quando alguém fala em história de pescador, todo mundo já pensa em lorota. Mas eu estava pensando, por que diabos um pescador não pode ser assombrado, não pode ver alguma coisa ou ter alguma experiência sobrenatural? Por isso mesmo eu decidi contar 3 desses casos. O primeiro relato aconteceu em Rhode Island. Pai e filho foram pescar em East Beach. Era noite e logo ao chegarem à praia notaram marcas na areia. Eram marcas de algo pesado que tinha sido arrastado até o mar. Era estranho, mas nada extraordinário. Então eles, na companhia do cachorro da família, se ajeitaram em um canto, prepararam as iscas e começaram a pescar. Ficaram ali por cerca de 1 hora e, depois de guardarem suas coisas, voltaram para o carro. Foi quando o cachorro começou a ficar estranho. Ele estava bem atento a alguma coisa vinda do mar, bastante inquieto, choramingava e andava de um lado para o outro. Enquanto isso, os dois homens colocavam suas coisas no carro e aí viram uma luz que vinha das dunas. Poderia até ser outro pescador, mas o intrigante era que essa luz lembrava a luz de fogo, como se fosse uma vela. Olhando com mais atenção, eles perceberam que era uma daquelas lanternas bem antigas, talvez do século XVII. E no mesmo momento, outras luzes iguais foram surgindo. Foi quando veio a parte assustadora. Quem carregava as lanternas eram homens usando roupas surradas e da época colonial. A essa altura o cachorro já estava louco, latia, rosnava, mas os homens das lanternas pareciam não estar nem ouvindo e nem os vendo. E assustados, entraram no carro e saíram a toda velocidade. Olhando para trás, puderam ver que os homens continuavam ali, mexendo em alguma coisa na areia. O mais fantástico é que naquela mesma praia, na época colonial, era muito comum a ação dos chamados sabotadores. Eles causavam muito medo porque ficavam escondidos nas dunas com suas lanternas, esperando que os navios e barcos encalhassem para poder saqueá-los. Depois de roubarem tudo o que podiam, matavam quem estivesse no barco ou na praia e arrastavam seus corpos para o mar. Parece que as praias de Rhode Island são mesmo assombradas. Outro pescador, que também preferia colocar seu barco na água à noite, estava em Far Island Inlet, quando viu uma fumaça preta, densa, subindo da ilha. Já estava bem alta. Segundo ele, essa fumaça ficou ali por muitas horas e já estava quase amanhecendo quando ele decidiu retornar. E no percurso até chegar em terra firme, ele ainda podia ver a fumaça, bem escura e densa. Mas quando deixou o barco e caminhou até o estacionamento onde estava seu jipe, já não havia mais nada. Ele pensou que, pela fumaça, devia ser um incêndio dos grandes e por isso mesmo não ia acabar assim de repente. Bastante encafifado, no dia seguinte, o homem leu todos os jornais, procurou nos noticiários, perguntou para as pessoas e não encontrou nada sobre um incêndio. Chegou até a ligar para os bombeiros e soube que na noite em que ele pescava, não houve nenhum treinamento, nada no aeroporto que ficava ali perto. O pescador passou mais 2 dias se perguntando o que teria acontecido. Foi quando saiu a notícia da queda do voo da American Airlines 587. A tragédia aconteceu no exato lugar onde o pescador tinha visto a fumaça. Esse último relato foi contado por outro pescador,
E aconteceu na França. O homem passava férias por lá e resolveu ficar os últimos dias de sua estadia acampando, pescando em um lago próximo a um castelo, bastante antigo. O que chamava sua atenção, além, claro, da beleza da construção, quase em ruínas, era o fato de estar cheio de história. Isso podia ser comprovado pelas paredes, crivadas de marcas de tiros, que disseram a ele que eram da época da Segunda Guerra Mundial. Hoje em dia, esse castelo é uma área de treinamento do exército francês. E exatamente por isso, fica bastante isolado. Mas não é proibido para turistas e pescadores. Ele montou sua barraca bem em frente ao castelo e ao mesmo tempo próximo ao lago. Quando chegou a noite, ele preparou as varas de pescar com um sinal de luz que se acenderia assim que algo mordesse a isca. Ele tinha que esperar, então entrou na barraca, mas acabou adormecendo. Durante os dias em que esteve acampado, sentia o tempo todo que tinha mais alguém ali. Ouvia barulhos em volta, parecia que estava sendo observado o tempo todo. E essa sensação piorava muito nos fins de tarde. Já as noites não estavam mais tão sossegadas, porque ele sentia que fosse lá o que fosse que estivesse ali e o observava, estava chegando perto. Quando chegou a última noite de pescaria, já estava bastante nublado e frio, mas mesmo assim, ele resolveu insistir na pesca. Abriu uma cerveja, sentou-se na cadeirinha ao lado da barraca e acendeu a lamparina. Foi aí que a luz fraca do fogo mostrou que bem em frente a ele, apontando uma arma, estava um soldado, com toda certeza alemão, porque usava uma farda nazista, olhando diretamente para ele. O coitado do pescador ficou tão assustado que entrou na barraca e só colocou a cara para fora, com o sol bem alto no céu. E já começou a arrumar suas coisas para ir embora. Foi quando viu que outro homem, dessa vez bem vivo, se aproximava, trazendo as suas coisinhas para pescar. Era um senhor de idade e eles conversaram um pouco. Quando contou ao velho o que aconteceu na noite anterior, ficou apavorado ao saber que houve, naquele castelo, durante a Segunda Guerra, uma batalha sangrenta, quando os americanos invadiram e libertaram os franceses. Os alemães, que estavam em número bem menor, fugiram para a floresta. Mas havia uma tropa inimiga esperando por eles. Eles foram emboscados, todos mortos e enterrados em volta daquele lago. É, nem toda história de pescador é uma mentira sem graça. Logo eu volto, trazendo mais historinhas para dormir. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.